gente em casa se tem que ser forte, como agora. E não, feliz, feliz pela vitória e por o time. Mais alto! Yeah! Aí! Faz o DPA pra ele! Faz o DPA pra ele! Aê! Martínez, 3.
48, Cervera. Feliz, a gente fica feliz pelo triunfo conquistado. Sabíamos que enfrentar um grande adversário, né? Último campeão do campeonato argentino, e não ia ser fácil. Fizemos um grande primeiro tempo, o segundo tempo foi um jogo um pouco mais aberto. Todos os jogos são difíceis, não? A Libertadores, como você falou, tem um pouco mais de liberdade na hora das faltas, deixa seguir o jogo um pouco mais. E bom, a gente se comportou bem, fizemos o que tínhamos que fazer, que era o importante, era vencer, não? Tivemos um pouquinho de cansaço no segundo tempo, que é normal depois do jogo que tivemos contra o Cruzeiro, e graças a Deus pudemos conseguir os 3 pontos, não? Fico feliz, né, mais uma vez ter ajudado numa competição tão importante para nós, né, a mais importante do continente. E um jogo difícil, um jogo bem disputado, onde a gente, claro, tinha o controle total do jogo, mas que, né, num detalhe ali a gente tomou um gol de empate, que dificultou bastante a partida. Fui feliz em fazer o gol e é isso, agora é já voltar a trabalhar, né, descanso também a trabalho, para a gente estar pronto já no final de semana contra o Corinthians. Importante, uma nova vitória mais. A gente em casa se tem que ser forte, como agora. E não, feliz, feliz pela vitória e por o time. Ó, não sai do vídeo não, hein? Tem mais vídeos aqui, ó. Só assistir. Pode ir. Curtiu o vídeo, né? O que você tá esperando para ativar a notificação? Curtiu o vídeo? Então deixa o like.